aí o Gão, o Matheus tá no telhado. E aqui estou eu e tá aí o Neumar. Vamos lá. E estamos 6 do 1 de janeiro de 2013, 2014. Ô, cara. 2014, mano. Já estamos lá. Vamos fazer essa parada aqui desse quarto. Estamos suando tudo do chão, não é? Pra arrumar as rachaduras que lá estão lá, ó. Aqui, ó. Botar uma tela aí, né? Umas fissuras, na verdade, da massa. Tela, né? A tela de viveiro. E assim vamos resolver esse problema aí. Olha aí, ó. Olha a razão do porquê. Sem massa entre o... Ah, sem massa entre o bloco, que não tinha ligação. Ele tá de fora a fora. Olha lá. Fizeram o trabalho aqui e deixaram sem ligação. Onde não houve a ligação no bloco, tá lá, ó. O crime. Olha lá. Olha lá. Nossa, não tem nem cimento. Quase a base de cal, ó, cimento quase nada. Caramba. Olha lá a trinca lá dentro, lá. Ele chegou até a trincar o tijolo lá dentro. Abrir essas rachaduras, essas fissuras, consertar. Lá nós vamos pôr uma tela, né? E vamos fazer o trabalho lá, vamos fechar. É, vai até em cima lá. Em cima também tem. Em cima também tem lá, vem. Tem? É, ela lá tá menos, né? Mas tem. Olha lá. Fita forte também. Então vamos lá, cuidar dessas rachaduras primeiro, essas fissuras. E após isso aí vamos começar a lixar e a pintar. Caramba! Que o mesmo problema lá, separado lá. Por isso que trincou, ó, lá. Tá aberto lá, não tem massa nenhuma ligando os blocos aqui, ó. E acabou abrindo, trincando aqui a parede aí, ó, por causa dessa razão aí, ó. Tá aí, ó. Tá vendo? E as pessoas fazem casa dessa forma aí e acham que tá bom, ó. Nós não fazemos, nós colamos, né? Calma, você já falou, velhão. Você já falou, eu. Calma. Thank you.
Calma, não fique desesperado. Primeira demão de seladora para aparecer o defeito que é necessário fazer o reparo. Tá aí o meu mar. O Matheus. E o Jefferson. O homem da fome. Vai devagar para não espirrar na porta. Aí. Lá no mar, lá passando o gesso, pra terminar o acabamento. 1h49. Começamos a trabalhar agora. Vamos almoçar. Tá aí o Neymar passando gesso para afinar. Gessinho da hora aí. Salvando tudo. E aqui tá o Jefferson aí. Retocando aí. Uma e 50, 6 de janeiro. Vamos lá. Eita. Acabamento no gesso. Caçar o buraco. Vamos ver. Aqui eu já passei. Vamos à primeira demão, né? Para poder visualizar os defeitos com mais facilidade. Então vamos tirar os caroços da.
tirar os caroços. Tirar só os carocinhos. Dia 6 de janeiro de 2014, Manaus. Janeiro, dia 6, 516. Deixando lá ao redor da Uncoamaca, sempre teve buraco, agora não tem mais buraco. Agora sim. Tem as rachaduras aqui já semi pronta, só falta dar o cobrimento com a tinta. E tudo hoje, já está quase o quarto pronto aqui. Tá aqui o Matheus preparando o velotop. Preparando. Não é? Juntou aí o pó, né? Tava aqui nesse saco aqui, ó. Juntou o pó com o catalisador aqui, né? O leite branco aqui, ó. O componente B. Componente A. Um componente B. E aí está misturando aí, misturando o veda top para passar lá em cima na calha lá, lembra-se? Vou mostrar a calha lá. E lá, todo o redor da casa. Simbora. Lá, bonitona, bonitona, três mãos de seladora, mas vamos dar a quarta mão para ficar bem mil. E aí depois nós vamos dar o semi-brilho. Tá lá as rachaduras, prontinha, prontinha. Aqui já sumiu, não é? Aqui já era. São 5 horas e 40 minutos, 5h40, quase 6 horas. Vamos embora. Todas as rachaduras feitas ali. Vamos embora. Fecha aí, não. Né? Com Deus, obrigado. Até amanhã. Bye, bye.
Ok, my boy? Maciando a parede com massa acrílica, ficar tudo lisinho. Ela vai gostar, hein? Não é o que tratamos deixar rústico mesmo, mas resolvemos dar uma massa geral na parede para ficar lisinha e bonita. Casa da dona Yolanda, dona Felícia, senhora de 84 anos, e seu Mário, família espanhola, e aqui nós estamos. Tá aí o Neymar passando massa acrílica. Massa acrílica na parede toda. Aqui já foi passado, ó. Show de bola. Só dá uma lixadinha e uma pintada e já era. Olha só que firmeza e diferença. Não há mais rachadora. Ok? Olha como está aí, ó. Estamos primeiro passando piso sobre piso, não é? Para dar uma ajustada melhor aí no reboco. Esse branco aqui, ó. Aqui, ó. Sobre piso e massa acrílica e tinta fosca, né? Vamos pintar com a tinta fosca aqui. O látex fosco tá ali, ó. Látex fosco. Já vamos aplicando e já vamos deixando tudo ok. Cafezinho aí que a patroa mandou pra nós. Dona Felícia. Tá aí o café. E vamos lá. São 4 horas e 23 minutos. 4 e 23. 16 horas e 23 minutos. E assim ficamos. Aqui o ar aqui, estamos batendo o ar, para tirar o pó, tirar o pó na parede, lá. Thank you.
Vamos assim. Obrigado. Até daqui a pouco. E estamos 6 do 1 de janeiro de 2013, 2014. Ô, cara. 2014, mano. Já estamos lá. Vamos fazer essa parada aqui desse quarto. Estamos suando do chão, não é? Pra arrumar as rachaduras que lá estão lá, ó. Aqui, ó. Botar uma tela aí, né? Umas fissuras, na verdade, da massa. E vamos resolver esse problema aí. Olha aí, ó. Olha a razão do porquê. Sem massa entre o... sem massa entre o bloco, que não tinha ligação, ó. Ele tá de fora a fora. Olha lá. Fizeram o trabalho aqui e deixaram sem ligação. Onde não houve a ligação no bloco. Tá lá, ó. O crime. Nossa, não tem nem cimento. Quase a base de cal, ó, cimento quase nada. Olha lá a trinca lá dentro, lá. Ele chegou até a trincar o tijolo lá dentro. Abrir essas rachaduras, essas fissuras, consertar. Lá nós vamos pôr uma tela, né? E vamos fazer o trabalho lá, vamos fechar. Vai até em cima lá. Em cima também tem. Em cima também tem lá, vem. Tem? É, ela lá tá menos, né? Mas tem. Olha lá. Fita forte também. Então vamos lá, cuidar dessas rachaduras primeiro, essas fissuras. E após isso aí vamos começar a lixar e a pintar. Tá aí o Gão, o Matheus tá no telhado, e aqui estou eu e tá aí o Neumar. Vamos lá. Tá vendo?
Que o mesmo problema lá, separado lá. Por isso que trincou, ó. Tá aberto lá, não tem massa nenhuma ligando os blocos aqui, ó. E acabou abrindo, trincando aqui a parede aí, ó. Por causa dessa razão aí, ó. Tá aí, ó. Tá vendo? E as pessoas fazem casa dessa forma aí e acham que tá bom, ó. Nós não fazemos, nós colamos, né? Tá aí o Gão, o Matheus tá no telhado, e aqui estou eu e tá aí o Neumar. Vamos lá. Calma, você já falou, velhão, você já falou, calma. Calma, não fique desesperado. Primeira demão de seladora para aparecer o defeito que é necessário fazer o reparo. Tá aí o meu mar. O Matheus. E o Jefferson. O homem da fome. Vai devagar para não espirrar na porta. Aí. Lá no mar, lá passando o gesso pra terminar o acabamento. 1h49. 1h49, começamos a trabalhar agora, vamos almoçar. Tá aí o Neumar passando gesso para afinar, um gessinho da hora aí, salvando tudo. E aqui tá o Jefferson aí, retocando aí. Uma e 50, 6 de janeiro.
Eita. Acabamento no gesso. Caçar o buraco. Vamos ver. Aqui eu já passei. Damos a primeira demão, né? Para poder visualizar os defeitos com mais facilidade. Então vamos tirar os caroços da. Tirar os caroços. Tira só os carocinhos. Caramba, gente, que controle. Dia 6.
de janeiro de 2014. 14, Manaus. Janeiro. Dia 6. 516. Deixando lá ao redor da Uncoamaca, sempre teve um buraco. Agora não tem mais buraco. Agora sim. Tem as rachaduras aqui já semi-pronta, só falta dar o cobrimento com a tinta. E tudo hoje, já está quase o quarto pronto aqui. Tá aqui o Matheus preparando o Velotop. Juntou aí o pó, né? Tava aqui nesse saco aqui, ó. Juntou o pó com o catalisador aqui, né? O leite branco aqui, ó. O componente B. Componente A com componente B. E aí está misturando aí. Misturando o Vedatop para passar lá em cima na calha lá, lembra-se? Vou mostrar a calha lá. E lá. Todo o redor da casa. Simbora. Lá. Bonitona, bonitona. Três mãos de seladora. Mas vamos dar a quarta mão. Pra ficar bem. Mil. E aí depois nós vamos dar o semi-brilho. Aquelas rachaduras. Prontinha, prontinha. Aqui já sumiu, não é? Aqui já era. São 5 horas e 40 minutos. 5h40. Quase 6 horas. Vamos embora. Todas as rachaduras feitas ali. Vamos embora. Fecha aí, não. Fica com Deus. Obrigado. Até amanhã. Bye bye. Ok, my boy? Tá lá o Matheus. Ei, Matheus. Tá chegando no final aí já? Já estivemos fazendo o nosso trabalho, né? Olha lá. Colocamos tudo a cumieira aí, como vocês já viram já. Na outra filmagem aí, já tudo colocadinha. E aqui estamos limpando. Limpando. Para passar o Vedatop aqui. Dar uma impermeabilizada aí no rústico, né? Não está. Não está, na verdade, o beral não tem trinca, não está vazando, mas vamos fazer aí uma cobertura aí com Vedatop aí em toda a extensão aqui, né, na casa dela, lógico, porque metade da casa é do vizinho, não é? Então fazemos assim. Olha lá, dá uma subidinha aqui. Daqui a pouco eu subo aqui para filmar. Tá tudo calafetado os parafusos, como vocês podem ver. Aí, olha lá. Ficamos assim. Obrigado, fica com Deus. Deve ser mais ou menos umas 11 horas. 11 horas, não é? Vamos dar mais uma trabalhada aí para almoçar e vamos em frente aí. Vamos mobilizar isso aqui. Caramba, gente, controle. Dia 6 de janeiro de 2014.
14, Manaus. Janeiro. Dia 6. 516. Deixando lá ao redor onde ficou a marca, sempre teve um buraco. Agora não tem mais buraco. Agora sim. Tem as rachaduras aqui já semi pronta, só falta dar o cobrimento com a tinta. E tudo hoje, já está quase o quarto pronto aqui. Tá aqui o Matheus preparando o Velotop. Juntou aí o pó, né? Tava aqui nesse saco aqui, ó. Juntou o pó com o catalisador aqui, né? O leite branco aqui, ó. O componente B. Componente A com componente B. E aí está misturando aí. Misturando o Vedatop para passar lá em cima na calha lá, lembra-se? Vou mostrar a calha lá. E lá. Todo o redor da casa. Já chegamos lá no final, estamos passando o Vedatop. Passando o Vedatop, aí está. Finalizando. Dando a última demão. Segunda mão. Está resolvido. Dá uma olhada aqui. Uma hora da tarde, 13 horas. Tem um deitado aqui. Tem outro deitado aqui, ó. Almoção, acabou de almoçar uma hora, né? Tudo aí sossegado. Vamos ver aqui. Aqui deve ter mais aqui. Olha lá. A madaminha. Será que a mãe vai gostar? Não, a mãe vai gostar de ver essa filmagem. Está maltratando o filho dela, né? Estão aí tudo de boa aí, descansando o almoço aí. 2 horas de almoço, vê se pode. 2 horas de almoço, tá louco, hein, mano? Isso é bacana. Milionário que descansa 2 horas. Ainda vou tirar até um cochilo ainda. Sem sofrimento aí. Trabalham 6 horas por dia, não é? E ficam de boa.
Isso aí é os coronéis da obra, não é peão de obra, coronéis da obra. Eu também vou descansar um pouquinho aí para pegar logo mais, tá bom? Obrigado, fica com Deus. Vamos embora. Tá aí o Matheus aí, se lá limpando os pés. Aqui dois aqui, ó. O cara que mais trabalha aí, ó, todo pintado. Oh, é o único que trabalha. Ah, mas não faz nada. É a luz aqui, ah, você não vai ver. É. Tá ele aí, o Rafael. Fernando. Ah, não é Rafael não, pô, é Fernando, né? É Fernando. Mas ele tem cara de Rafael, né, mano? Quem tem cara de Rafael? Vai descendo, ó, as bandejas do cafezinho lá, ó. Cafezinho da tarde que já bebemos. Vamos embora. Amanhã será um outro dia. E vamos embora. Nós estamos nas paradas lá de novo. A casa está ficando bonita, maravilhosa. Olha lá, que bonito está. Família, obrigado, até amanhã. Amanhã é outro dia. Já estamos montando os móveis no lugar. Estamos por determinados pontos para exterminar o trabalho, né? Algum lugarzinho. Estamos aí. Esse lixo aqui, ó, leva pra lá alguém. Tá aqui o pacote aqui de papel. E essa madeira aqui, da onde? Ih, mano. É do picão. É aquela que tá faltando? É. Cara. Usar a terra do galinheiro. Olha isso. Não há um ferro aqui, né? Não tem nenhum ferro aqui, ó. Ó, não há ferro nenhum. Aí o Gal, tá aqui o Erisvaldo, aí Correta, olha o meu mar, olha o meu mar, obrigado, é com Deus,
11 horas e 40 minutos. 11:40. 11 horas e 40. Tela? Lógico. Tá, né? Tá bom. Aí depois ali põe a tela, não é? Põe a tela e chumba. Correto? E assim nós já estamos aqui com essa parte pronta desse lado. São 15 para as 14 horas. A parte do lado de cá está prontinha. Olha lá. Já está feito o fechamento. Está lá a tela lá. Estamos fazendo esse lado aqui. Beleza, beleza, tudo prontinho. Dia 7 de janeiro, 7/5/27. Tá lá o Gão lixando lá os ferros pra gente pintar, limpando, lixando. Já tá ali já uma hora lixando e vai levar tempo. Aí o Neymar fazendo os reparos na parede. Eu também tô aqui raspando, né? Raspando ferrugem, ó. Pouca coisa, mas tem que ser raspado. Vamos aqui embaixo aqui. E aí vamos raspando, né? Raspando, cuidando para pintar. Passar aqui um limpador aqui. Aqui, ó. Ferrox. Ferrox para tirar o ferrugem. Pá, lixar,
fechar, limpar. E aí vai. Esse é o processo aí. Que quanto seca essa parada aqui, né? Nós estamos trabalhando lá fora. Olha lá. E aí está já na quarta mão de fundo. E agora que está começando a ficar bom. Então vamos aplicar aí a seladora aí para tirar todas as manchas. Enquanto isso, vamos trabalhar lá fora. Obrigado. Estou eu. Beleza. Obrigado. Está com Deus, quase hora do papá. Tá aqui as paredes, tudo pronta já. Muito sol, beleza, tá agradável, sem chuva, né, até o momento. Fica com Deus aí, obrigado. Solzão aí, bonito. Maciando a parede, com massa acrílica, ficar tudo lisinho. Ela vai gostar, hein? Não é o que tratamos. Tratamos deixar rústico mesmo, mas resolvemos dar uma massa geral na parede para ficar lisinha e bonita. Casa da dona Yolanda, dona Felícia, senhora de 84 anos, e seu Mário, família espanhola. E aqui nós estamos. Tá aí o Neymar passando massa acrílica. Massa acrílica na parede toda. Aqui já foi passado, ó. Show de bola. Só dá uma lixadinha e uma pintada e já era. Olha só que firmeza e diferença. Não há mais rachadura. Ok? Olha como está aí, ó. Estamos primeiro passando piso sobre piso, não é? Para dar uma ajustada melhor aí no reboco. Esse branco aqui, ó. Aqui, ó. Piso sobre piso e massa acrílica e tinta fosca, né? Vamos pintar com a tinta fosca aqui. O látex fosco tá ali, ó. Látex fosco. Já vamos aplicando e já vamos deixando tudo ok. Cafezinho aí que a patroa mandou pra nós. Dona Felícia. Tá aí o café. E vamos lá. São 4 horas e 23 minutos. 4 e 23. 16 horas e 23 minutos. E assim ficamos. Aqui o ar aqui, estamos batendo o ar, não é? Para tirar o pó. Tirar o pó na parede.
Vamos assim. Obrigado. Até daqui a pouco. Todo mundo aqui fora agora, tomando solzinho, né? Tomando sol na laje. Cuidado com esse pé aí, vamos sujar não. O outro tá lá em cima. Vou lá filmar ele lá. Então é o único que tá no sol. Mas tá tudo na sombra. Ah, esse teu penteado aí você não pega sol, mano, olha lá. Fica sombrinha, pô. Parece um chapéu, velho. Parece uma boné. Ele já tá de boné, ó, natural. Passando a massa acrílica. Aí, ó. Chegando a parede lisona. Aí o Neymar se invocou mesmo. Falou, ah, deixa ela logo lisa de uma vez. E a patroa não viu, ela vai chegar ainda mais tarde. Tá lá o Elton lá, tá limpando aqui a canaleta. Já pode filtrar aqui já, canaleta? Tem que lixar, né? Já lixou? Lixava, lixava. Dá uma lixada, a lixada é uma raspada em algum lugar. Aí vai pintar na máquina. Depois vai ter que papelar aqui, limpar aqui, ó. Você passa aqui para limpar esse lado com o produto. Cadê o produto? Ferrox. Ferrox era para você tirar isso aí da pedra. Você já gastou tudo? Não, você é doido. Ah, entendi. Não, sou doido não. Se eu gasto tudo, você já fala, tá? Passando massa acrílica. Passando o cimento de cola piso sobre piso. Tem que ir passar, molhar, passar e passar um limpinho para ir tirando. É que a esponja tem que estar limpa, tem que estar com o pano limpo, senão não adianta. Ele é fininho. Deixei em casa. E eu pus para carregar, mas eu não sei que houve que descarregou. Esticar. 3 aí pintando o portão. É, aqui vem com o pincel embaixo, né? Isso. Tá lá o Elton pintando o poste. Tá aqui o. Com ele mesmo. É só querer trocar um burro pelo uma cabrita com ele mesmo. É o cara do rolo. O cara do pincel.
nego. Papai, já é papai, já é papai. Só o negão lá que só tem tamanho. Ainda não é papai. Aqui já é papai, já é papai. Olha a cara lá. Matheus. Olha lá. Aí o Matheus tá fazendo aí o reparo nas fissuras, não é? Com cimento de copa. Falou, fica com Deus e daqui a pouco vamos almoçar. Eles vão terminar esse trabalhinho só para nós almoçar. Agora é meio-dia, meio-dia e meia, até uma hora da tarde eles terminam esse portão aí. O portão não. A grade de suporte da casa da dona Felícia. Felícia! Ó, felicidade! E você, Dinha? Ô, Gão, fala alguma coisa. O que você tem com a maior vontade agora, vai? Fala pro povo brasileiro e o mundo todo aí. Qual o seu maior problema no momento? Fome! Quer comer? Aquele ali eu não ia perguntar, aquele não. É. Tranquilão. Aí tanto faz. Sabe lá, só sabe falar besteira. Olha lá o Neomar. Passando a nossa corrida aí na parede. Estamos zerados. Linda, linda, lisa, igual uma banana sem casca. Ficando pronto. Vamos lá então. Aqui estou eu. Obrigado. Vamos almoçar daqui a pouquinho. Fica com Deus. Viva! Agora são 11 horas e 5 minutos. 11 e 5. Pregamos já os sarrafos aí, ó, como vocês podem ver. Foi tudo pregado. Aqui é onde estava mais fraco para os dois. Olha lá. O caibro atravessando, segurando a telha deste lado. Já não está como estava, olha lá. Está pregado aqui o caibro. Coloquei um caibro aqui. E travessei um sarrafo aqui também, ó. Para segurar a telha aí. Certo? Vamos prosseguir agora. Obrigado. Valeu. Obrigado. Fica com Deus e vamos à luta. Obrigado. Aí lá. Vamos aqui arrebitar a comida agora. Aí vamos tirar esse espigão aqui, ó. Vai ser fora? É. Tira aquele ali só, pra encaixar a lata melhor aqui. Do lado de lá da vizinha, nós não vamos mexer, né? Estamos aqui trabalhando do nosso lado aqui, que é o meio pra cá. Então nós vamos furar e arrebitar. Tá aqui a arrebitadeira aqui, ó. Tá aqui os arrebites aqui, ó. Arrebite pop. Vamos arrebitar ela todinha para fixar, né? É da serramenta? Não, pode deixar. Onze e cinquenta e quatro, dia 21/12/2013. Legal, a escada tá aí? Boa? Então vai, desce lá que eu te desço o bagulho. Vai, meu bem. Já arrebitamos. Vai, amor. 6 metros, já arrebitamos. Como vocês podem ver aqui, ó, os arrebites aí, ó. Tudo arrebitadinho na telha.
arrebitadinho. É melhor levar as furadeiras para baixo, né, Eric? Pode. Tô aqui pondo os pregos, pegando a parte superior para que a telha não desça, correto? Bem aonde vai ser coberto com a cumieira, né? A cumieira de chapa zincada. Aí os pregos aqui, ó. Como vocês podem ver, tem aqui, ó. Tem aqui. E vamos pregando toda ela assim. Tá lá o Ari fazendo o furo. E essa bateria acabou já. Vou pegar outra bateria lá. Ah. Aí. É só a telha, filhão. O que você está fazendo? Não. É? Então vê direito aí. Vou bater um aqui. Vamos lá. Para que ela não corra, né? Porque o problema desse telhado é correr. Então tá tudo solto aqui em cima. E cumieira que vai pôr de volta, velhão? Essas aqui. Eu só perguntei. Não vai lá. Tá lá o Matheus. Ei, Matheus. Tá chegando no final aí já? Já estivemos fazendo o nosso trabalho, né? Olha lá. Colocamos tudo a cumieira aí, como vocês já viram já. Na outra filmagem aí, já. Tudo colocadinha. E aqui estamos limpando. Limpando. Para passar o Vedatop aqui. Dar uma impermeabilizada aí no rústico, né? Não está. Não está, na verdade, o beral não tem trinca, não está vazando, mas vamos fazer aí uma cobertura aí com o Vedatop aí. Em toda a extensão aqui, né? Na casa dela, lógico. Porque metade da casa é do vizinho, não é? Então. Fazemos assim. Olha lá, dá uma subidinha aqui. Daqui a pouco eu subo aqui para filmar. Tá tudo calafetado os parafusos, como vocês podem ver. Aí. Ficamos assim. Obrigado, fica com Deus. Deve ser mais ou menos umas 11 horas. 11 horas, não é? Vamos dar mais uma trabalhada aí para almoçar e vamos em frente aí. Vou mobilizar isso aqui. Dia 6 de janeiro de 2014, Manaus. Janeiro, dia 6, 516. Deixando lá ao redor ali com a marca, sempre teve buraco, agora não tem mais buraco. Agora sim. Tem as rachaduras aqui já semi pronta, só falta dar o cobrimento com a tinta. E tudo hoje, já está quase o quarto pronto aqui.
Tá aqui o Matheus preparando o Velotop. Preparando. Não é? Juntou aí o pó, né? Tava aqui nesse saco aqui, ó. Juntou o pó com o catalisador aqui, né? O leite branco aqui, ó. O componente B. Componente A com componente B. E aí está misturando aí. Misturando o Vedatop. Para passar lá em cima na calha lá. Lembra-se? Vou mostrar a calha lá. E. Lá. Todo o redor da casa. Já chegamos lá no final, estamos passando o Vedatop. Passando o Vedatop, aí está. Finalizando. Dando a última demão. Segunda mão. Está resolvido. Eu tô mentindo. Estamos. Daí o Matheus. Neumar. Jefferson, aqui tem três, né? Três. Olha lá. Olha o tamanho dos homens. Isso aqui era bebezinho na hora que veio pra obra. Agora, agora já quer bater em mim, tudo eles. Ó, olha o tamanho do negão. Ó, eu voltei, hein? Olha lá. Eu voltei, aqui estou eu novamente. Estamos aqui gravando. Olha lá, tem mais um lá em cima, lá, ó. Olha lá. Tá lá o... O senhor é Diego, ó. Olha lá. Olha lá o Diego. Tá raspando as calhas. Não, é o meio pra cá só. E lá também. Tá lá limpando. Aqui o Eto lixando. E as paredes estão ficando boas. Estamos aqui em seis. Seis. Estamos em seis aqui para fazer tudo aquilo que é necessário. Olha lá. Oi? Eu vou fazer lá para lá. Lava isso aqui, ó. Tira isso aqui e tenta lavar isso aqui. Olha lá. Todo mundo aqui fora agora, tomando solzinho, né? Tomando sol na laje. Cuidado com esse pé aí, vamos sujar não. O outro tá lá em cima. Vou lá filmar ele lá. Ele é o único que tá no sol. Mas tá tudo na sombra.
Ah, esse teu penteado aí você não pega só, mano, olha lá. Fica sombrinha, pô, parece um chapéu, velho. Parece só uma boné. Ele já tá de boné, mano, natural. Passando a massa acrílica, aí, ó. Chegando a parede lisona. Aí o Neymar se invocou mesmo, falou, ah, deixa ela logo lisa de uma vez. E a patroa não viu, ela vai chegar ainda mais tarde. Tá lá o Elton lá, tá limpando aqui a canaleta. Já pode filtrar aqui já, canaleta? Tem que lixar, né? Já lixou? Lixar, vou lixar. Dá uma lixada, a lixada é uma raspada em algum lugar. Aí vai pintar na máquina. Depois vai ter que papelar aqui, ó, limpar aqui, ó. Você passa aqui para limpar esse lado com o produto. Cadê o produto? Ferrox. Ferrox era para você tirar isso aí da pedra. Você já gastou tudo? Não, você é doido. Ah, entendi. Não, eu sou doido não. Se eu gasto tudo, você já fala, tá? Dia 8 de janeiro de 2014. E estamos aqui na casa da dona... Da dona Holanda, seu Mário, dona Felícia, uma senhora de 84 anos, espanhola, família espanhola. Estamos aqui na batalha aqui para liberar a parte de cima da casa. Revestir lá na frente, consertar o telhado, pocalha, pintar, impermeabilizar. E assim vamos ficando por enquanto. São 9 horas, parte da manhã, estamos começando nossa luta aqui. Obrigado. Fica com Deus. Obrigado pelos acessos de todos nós aí, todo o Brasil, todo o mundo. Ficamos assim. Obrigado. Fica com Deus aí. Vamos fazer um serviço aqui no capricho, cada vez melhor. Obrigado. Dá uma picotada aí, super picotada, 10h30, 2014, mês de janeiro, dá uma picotada, e passar piso sobre piso, tô aqui cortando os rodapé. Fiz um aparato aqui para não sujar, cortando o rodapé. Vamos lá, agora deu. Estamos dia 14, aqui ó, 14. de janeiro, 14 horas e 21 minutos, 14 de janeiro de 2014. Vou aqui mostrar conforme eu corto essas placas aqui, ó, que são os recortes, né? Essa filmagem que eu tenho pouca delas, então vou fazer a medida aqui e mostrar pra vocês aí hoje aí. Falou? Aqui estou eu, beleza? Acabou de almoçar agora, muito calor, uns 37 graus aqui no Brasil aqui, nós estamos aqui. Tá lá o Matheus, tá lá o Gão. Essas peças aqui, a chuva, ela entrou a chuva por baixo, não é? E deu uma alcada aqui em 3, 4 peças aí, nós estamos repondo elas, tirando e repondo elas. Que ficou oca, né? Oca, então estamos aí tirando aí e repondo. Já tiramos, já limpamos, estamos colocando no lugar aí. Tá bom? Que a chuva veio e tirou no dia aí que nós assentamos aí, não deu tempo de secar, não é? Em relação aqui, vamos lá. Vamos fazer assim. Peças aqui que já estão cortadas, que eu já cortei, né?
Tem uma ali no canto que já foi sentada. Então aqui vamos pôr o rodapé depois, né? E para cortar a chapa, para medir e cortar, vai ser assim, ó. Tira aí, galera. Aqui está a chapa, né? Então se a gente medir assim, riscar aqui e riscar aqui, cortar assim, ela vai sair errada por causa que o ângulo é ao contrário, certo? Então para cortar certo, então nós temos que fazer assim, virar ela do avesso, do lado do tardóis, né? Do lado do tardóis, e aí encosta ela na parede lá, ela ao contrário, né? Senão o corte dá ao contrário. Então aqui tá fácil, ó. Já tem a medida aqui e já tem a medida aqui, certo? Então vamos tirar o espaçador, que é 5 milímetros, né? Tem que ser 5 milímetros lá, ó. Tem que ser de mais de 5, 5 acima, né? O mínimo 5 milímetros, no caso. De 5 para cima. Porque é área externa, né? Então aqui tá mais ou menos aqui. Então nós riscamos assim, né? Com o espaço aqui do espaçador. Aqui não precisa esquentar a cabeça, que ainda vai o rodapé aqui, não é? Ele vai ser mais ou menos isso aqui, quer ver? Aqui só para demonstrar. Aqui, ó. Já tem um monte ali que eu cortei. Então, como esse rodapé vai ser aqui, certo? Então, se ficar alguma tortura aqui no corte, não tem problema nenhum. Porque o rodapé vai cobrir aqui, certo? Então riscamos aqui. Dá um espacinho do espaçador, um pouquinho a mais. Pode ser um pouquinho a mais. Aqui também, ó. Certo? Aqui a gente passa o risco pro lado de cá, ó, pra saber onde que é, certo? Aqui desse lado já tem o risquinho aqui, ó. Aí, então vamos passar ele para o lado de cá, ó, certo? E aqui nós temos essa marcação e essa marcação, que já é a conta certa. Então colocamos aqui algo para riscar, a gente risca com a própria peça mesmo. Certo? E cortar na maquita. Pegar a maquita, cortar certinho e tá resolvido. E cabe certinho a peça aí. Pode fazer assim que não tem errada. É a maneira mais rápida aqui do que tá medindo. Mede lá, mede cá com a treninha. Aí fica perdido na numeração, né? E assim não. Assim é só virar a chapa novamente. Fazer ela virada. Marcou. Marcou. Passa a marcação pro lado de cá, risca e corta. Quando ela for ser posta aqui, ela vai ficar no ângulo certinho, que é justamente nesse ângulo aqui, ó. Aqui não, aqui, no caso é aqui. Aqui vai sair esse pedaço aqui. Aqui é maior, aqui é menor. Porque tá em diagonal aí, tá torto, né? Então essa parte maior vai cair aqui na maior e essa parte aqui menor vai cair aqui no menor, certo? E assim vai dar certinho a peça sem problema nenhum. Até chegar lá, como vocês podem ver, aqui é bem fininho, aqui é bem menos aqui, ó. Tá vendo? E vai aumentando pra lá, ó. Alô? Estamos assim, obrigado. Espera aqui a pouco. Aqui o Jefferson aqui, ó. O Matheus aqui pondo os pisos. Tá aí, ó. Então, Neumar. Mais uma demão aí de fosco. Nove de janeiro.
2014. Tá aí o Gão, famoso Jefferson. Pai, passou a massa crítica aí. Tá lixando a parede, olha lá, vocês estão vendo lá, tá lixando. Pra pintar. Dá uma pintura aí, ela ficar zerada desse lado aí também. Olha lá o Matheus. Estamos por aqui. Às 3 horas da tarde agora. 15 horas. 15 horas. Vamos pintar até o telhado aí. Casa aqui tá abandonada aqui, tá à venda, né? Tá à venda. Estamos aqui desse lado aqui, ó. Aqui dá para ter uma noção melhor. Ei, Matheus. Olha lá. Ei, Matheus, deixa eu mostrar aí. 3 andares lá. Dá 9 metros aí. Olha lá. Olha que tem uma ferramenta ali que ele deixou, olha lá. O formal. Show de bola. Prontinho. Prontinho. Não, mas como é que eu consigo tirar do cara esses escadas? Tem uma brisada aí. Passamos o Neutrol. Tem uma escadinha aqui, ó. E a outra escada aqui, ó. Já era. Vai dar a volta. Beleza. Amanhã vamos iniciar o piso aqui. 9 do. Dia 9. 9 de janeiro. Vamos lá, dá uma pegada agora aqui. Essa daqui é a última, né? 2 horas. É, a fosca é a última. Caprichadinho, caprichadinho. Vai encerrar a fosca agora pra dar semibrilho amanhã. Amanhã na meta semibrilho aí. E hoje não precisa nem tirar essa lona aqui pra não dar trabalho. Entendeu? Bolhas.
agora eu estou fazendo aqui para pessoas que vai se batendo aí, então. Já. Deu bolha, né? Deixou pra cá. Desse, né? Então já dá pra arrumar. Pronto. Bora. Tá mudando o aspecto, escarbamento aí, fazer os últimos retoques. Pega essa escada ali, pô. Vou filmar a pintura aqui do camarada aqui, ó. Jeff. Pintou tudo já? Já era. Tem que lavar a mão depois, né? É? Isso aí. Agora pinta aqui, ó. Pega um pincel e retoca. Cuidado pra não. Ih, mas já. Pode abrir mais. Tem que durar. Ah, tá bom assim. Aí tá firme, né? É só a casca, né? É só a casca. Certo. Estamos aqui abrindo a rachadura. 9 horas e 27 minutos. 9h27. Dia 17 de janeiro. 17 de janeiro de 2014. Estamos aqui. Tá o Elton aí.
fez o reparo aqui, que não deu pra me filmar, né? Mas já abriu toda a parede aí, tirou toda a casca velha que tinha aí. E tá refazendo o reboco aí, ó. Foi colocada uma tela de... dessa parte aqui, ó, a tela de viveiro, ó. Pode ver até o pedacinho dele aqui, tá aqui ainda, ó. Olha lá, a prova. Olha lá, a prova tá aqui, ó. O arame tá aqui embaixo, né? Esse arame aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui. Olha lá. Tela de viveiro. E assim ficamos por enquanto. São 10 para as 4 horas da tarde, 16 horas. Estamos aí finalizando nosso dia também. Aí o Neymar já passou cimento e cola com cimento, né? Cimento, cola e cimento somente. Não há cal e não há areia. Certo? Vamos lá.